se sentiu abandonado por Deus. Quem nunca passou por um solitário momento, totalmente ferido, machucado por dentro? Quem nunca teve um sonho frustrado, se sentindo abatido, ninguém do seu lado? Quem nunca perdeu um ente querido ou não sofreu por amor, teve o coração partido? É nessas horas que bate o desgosto e as lágrimas amargas que molham seu rosto. Nesse momento procura a solução, alguém amigo pra te estender a mão. Confesso pra ti, também já passei, quantas vezes sozinho, angustiado, chorei. Num canto da sala ou num quarto fechado, na beira da depressão, me sentindo abandonado. Foi nesse momento que o mal esbilhou, abri os meus olhos e Deus me revelou que eu não estava sozinho, que Ele estava ali, que em todos os momentos Ele olhava por mim. Daí em diante a minha vida mudou, pois tenho certeza, sozinho eu não estou. E se você também acreditar, só clamar ao Pai que Ele vai te ajudar. Do céu enviará o verdadeiro amigo, o Consolador, o Santo Espírito. Amparo verdadeiro você obterá, pois as suas lágrimas enxugará, enxugará. Mas sua palavra não passa, sua promessa é fiel, não tarda e nem falha. Nos consolará, diz o Onipotente, pois se nós pecadores sabemos dar bons presentes aos nossos filhos, com certeza o Pai nos dará seu Santo Espírito para nos consolar. Até mesmo o Rei dos Reis, o Senhor Jesus, se sentiu abandonado sozinho na cruz. Olhando para o céu, assim Ele bradou: Deus meu, por que me desamparou? Mas foi ali que a vitória aconteceu, e foi extremamente honrado por Deus. Pagou o preço por cada pecador, superou a solidão, glórias ao meu Senhor. Por isso nos entende e está sempre conosco, nos ajudará quando pedirmos socorro. Isso me faz cada vez mais confiar, que o choro até pode uma noite durar, mas a alegria virá. Eu agradeço ao Senhor, ao meu grande amigo, o Consolador. Se você está triste, angustiado, sofrendo, saiba que do céu Deus está te vendo, querendo acabar com toda dor e pranto, derramar sobre ti o seu Espírito Santo. E se você também acreditar, só clamar ao Pai que Ele vai te ajudar. Do céu enviará o verdadeiro amigo, o Consolador, o Santo Espírito. Amparo verdadeiro você obterá, pois as suas lágrimas enxugará.